Bem-vindos a mais um treino de Body Balance aqui na TV Falcão Azul. Eu sou a Mariana e a gente vai trabalhar com o formato de flexibilidade hoje. Separe um colchonete, um espaço e vamos para o treino. Por enquanto, a gente não vai usar o colchonete, pode deixá-lo de lado, deixa uma base bem afastada. A gente começa hoje com o Tai Chi Chuan. Inspira. Eleva os dois braços, empurrando a palma das mãos lá para cima. Uma nova inspiração aqui. Solta o ar, desça. E ao inspirar, circule os braços de fora para dentro. Já desce pelo centro de novo. Procure usar uma respiração que flua só pelo nariz agora. Vai suavizando os seus ombros. Movimentos lentos e controlados nesse início. Já sobe os braços e para lá no alto. E lança para a direita e para a esquerda, fazendo um balanço lá nas duas pernas. Solta o ar quando o braço passar na lateral da sua coxa. Deixa os braços estendidos e a gente vai sentindo o trabalho nas articulações. Vou fazer um aquecimento bem gostoso. Desce os dois braços pelo centro, inspira e lança para os dois lados. Combina os dois movimentos. Desce pelo meio, cresce, direita e esquerda. Mais uma combinação dessa. Volta com as respirações mais lentas. Solta o ar aqui. E aí começa a fazer um movimento com o tronco. Desce inclinando para frente e suba articulando a coluna. Faça com a cabeça, como se a cabeça fosse a última a chegar lá em cima. Mais uma dessa. E começa a lançar os braços novamente para os dois lados. Para a direita, para a esquerda. Combinação de novo. Desce os braços, cresce, balança, balança. Fazia tempo que a gente não aquecia com o Tai Chi. Bem gostoso, né? Desce, cresce, solta. Faz só a respiração no meio agora. Circula por fora. E desça os braços, aproximando as suas pernas. Começaremos a fase do yoga, com a saudação ao sol. Já pode juntar as duas pernas. Colocar a palma das mãos lá para fora. Mantenha o olhar para frente. Dobra um pouquinho só os joelhos. E faça a montanha estendida. Desce com os joelhos minimamente flexionados. A perna direita vai lá para trás. Ponta do pé atrás, já começa a afundar o bumbum. Cachorro olhando para baixo. E essa posição vai se repetir várias e várias vezes durante o treino. Vai para frente até entrar na posição de prancha. Joelhos apoiados no chão nesse primeiro momento. Faça uma flexão. Gira os ombros para trás. Pequena extensão da coluna. Cachorro baixo. E pode trazer a perna direita para frente. Essa ajuda aqui no início ela é bem necessária. Dá um passo para frente e recomeça inspirando, estenda. Montanha estendida. Flexão à frente, soltando o ar. Inspira, a perna esquerda vai para trás, afunda o bumbum. Cachorro olhando para baixo, se preocupando com o alinhamento da coluna. Pode deixar o joelho flexionado. E articula para frente, vértebra por vértebra. Encontre a posição de prancha. Desça avançando o seu corpo. Gira os ombros, uma pequena extensão ainda, com os cotovelos bem fechados. Cachorro baixo. Leva a perna esquerda lá para frente. Junta as duas pernas e sobe na montanha estendida. Vai fluindo. Repetição, os movimentos são fixos.
Então vão ficando cada vez mais fáceis. Perna esquerda vai para trás. Cachorro olhando para baixo. Vértebra por vértebra, vai para frente. E desce quase parando no crocodilo. Vou fazer uma extensão um pouco maior agora. Gira os ombros. E suba estendendo os dois cotovelos. Cachorro olhando para baixo. Traga a perna esquerda para frente. Passo gigante alinhando o calcanhar e o joelho. E junta as duas pernas. A gente está na metade do caminho. Extensão de coluna. Montanha estendida. Flexão à frente. Tenta deixar o joelho um pouco mais estendido agora. Perna direita para trás. Afunda bem a pelve. Sinta o alongamento de flexores de quadril. Cachorro baixo. Na prancha, articula a coluna. Tenta descer sem os joelhos no chão agora. Arrisca. Mergulha para frente, apoia no peito dos pés. Cachorro olhando para cima. Cachorro olhando para baixo. Perna direita vai para frente. Junta as duas pernas. Temos mais duas rodadas. Estende, espreguiça pro alto. Expira, desce. Sinta todo o alongamento no posterior de coxa. Vai com a direita para trás. A linha do pé até o topo da cabeça. Cachorro olhando para baixo. Vai para frente. Mais força no core. Puxa o umbigo lá para as costas e desce. 4, 3, 2. Ombros para trás. Mergulha. Empurra o peito lá pra frente. Cachorro olhando pra baixo. Perna direita à frente. Dá um passo grande. E faça a última vez a montanha estendida. Desce soltando o ar. Vai com a perna esquerda lá pra trás. Cachorro baixo. E fica nessa posição até chegar na prancha. Vai pra frente, sustenta alguns segundos aqui. E volta pro cachorro olhando pra baixo. Aquecidos e prontos pro treino. Caminha pra frente até subir o tronco completamente. Esquentou. Vamos pra música de posições em pé. Pernas bem afastadas. Encontrando a posição de guerreiro 1. Vira o pé direito para o lado. E o pé esquerdo vai ficar 45 graus. Gira totalmente o tronco para o seu lado direito. E afunda, flexionando o joelho. Buscando um ângulo perto de 90 graus. Abre os braços. Inspira. E ao soltar o ar, tenta aprofundar mais um pouquinho. Dá uma olhada para baixo, veja se o joelho está alinhado com os dedos centrais do seu pé direito. Inspira profundamente nessa posição, solta o ar e inclina o tronco lá para frente. Ao inspirar, volta, abrindo para a posição inicial. Esse, para frente. Faça o movimento somente no tronco. Volta para trás e inspira. Vira para mim, vem pro guerreiro 2. Faça um pequeno ajuste nas pernas e já abre os dois braços lá na linha dos ombros. Nessa posição, provavelmente vai ter um afastamento um pouco maior. Mas se precisar trazer o pé esquerdo um pouco mais para frente para manter esse joelho sendo pressionado para trás, faça isso. Tagarelei muito agora. Coloca firmeza nos braços. Vira a palma das mãos para cima. Abre bem o peito e inclina para o seu lado direito. A gente vai entrar no guerreiro estendido. Apoia de leve na perna direita. Gloria,
Guerreiro do Sol, eleva os dois braços. A gente vai fazer um movimento somente no tronco. E inclina para o lado oposto. Alterna o Guerreiro do Sol com o Guerreiro Estendido. Quero mais uma ida e uma volta. Eu sei que o trabalho maior está nas pernas, mas pensa na ativação do core também. Puxa o abdômen lá para dentro. Abra seus braços e desce no Guerreiro 2 de novo. Aprofunda a respiração. Se concentra. Faz o seguinte, eleva os braços, faça um V bem grande, empurra o peito lá para frente. Tremeu? Se tremeu, tá certo. Agora retorna. Desce os braços, troca o lado. Perna direita para frente, a esquerda voltada para esquerda. Vira totalmente o tronco. A gente começa no Guerreiro 1, com os braços afastados. No yoga, essas posições, todos os guerreiros, eles trabalham autoestima, autoconfiança. Concentre-se em cada posição. Uma grande inspiração aqui. E mergulha para frente, soltando o ar. Volta para trás, movimento só no tronco. Aí de novo para frente. This is me. Ao voltar, vira de frente para mim. Veja se vai precisar de algum ajuste aí nas suas pernas. E já abre os braços pro Guerreiro 2. Pressiona o joelho esquerdo lá para fora. Sinta essa expansão na região pélvica. Inspira de novo. E desce no seu máximo. É o momento de maior esforço do treino. Tô suando. Vai virando a palma das duas mãos para cima. Inclina para o lado esquerdo. Vai longe. Guerreiro estendido. Um leve apoio na perna esquerda. Guerreiro estendido. Aliás, Guerreiro do Sol. Vai para trás. E volta para o Guerreiro estendido. Tenta não perder esse ângulo aqui, ó. Deixa a coxa trabalhando firme ainda. Volta a abrir os dois braços. Guerreiro 2. Se estiver com o braço bem firme, até o ombro já começa a dar um sinal de vida. Tá sentindo? Braço mais pesado, tá fortalecendo o corpo inteirinho. Eleva os dois braços, cresce. Fazer um breakzinho? Não acabei ainda não, hein? Desce os braços, deixa as duas pernas voltadas pra frente. E alonga, respira. Tem um pequeno desafio agora no final. Vai subindo o tronco e a gente vai transferir o guerreiro estendido para a direita e para a esquerda. Olha só, vira o pé direito e inclina o tronco para a direita. E agora muda a posição dos pés para fazer isso para o outro lado. Solta o ar na volta e inspira quando estiver afundando. Mais um pouquinho só. Última. Au. Retorna. Ai. A melhor dor do mundo. Ufa. Com a perna tremendo, a gente vai focar em equilíbrio agora. Então aproxima bem as suas pernas. Sinta a respiração um pouco mais ofegante. Daqui a pouco ela baixa. Eleva os dois braços.
e faça um agachamento, tirando seus calcanhares do chão. Essa aqui é a pose intensa. Leva os braços lá na linha dos seus ombros. Deixa os pés bem próximos e só desencosta os calcanhares no chão. Eles não precisam ficar muito altos. Vai levando os braços para trás. Aperta as escápulas lá em direção ao centro das costas. Vai estendendo os dois joelhos, entrando na pose do mergulhador, com as duas pernas esticadas e o tronco inclinado lá para frente. Agora volta e cruza a perna direita sobre a esquerda, numa meia lótus, aqui em cima ou aqui embaixo. Leva os braços para frente. A intensidade da posição você vai escolher. Desce mais um pouquinho e leva os seus braços para trás. Essa é uma música bem simples de equilíbrio. Encontra a sua melhor variação. Treina uma capacidade que a gente não dá muita atenção, né? Mas é super necessária. Troca o lado. Cruza a esquerda sobre a direita, aqui ou aqui. E flexione o joelho, levando os braços lá para frente. Vai levando seus braços para trás, inclina ainda mais o tronco. Agora retorna e volta para a pose intensa como a gente fez lá no início. Braços para frente, ponta dos pés, flexione os dois joelhos. Já leva os braços lá para trás. E entra na pose do mergulhador. Você vai inclinando o tronco à frente à medida que o bumbum sobe. Desce bem o tronco. Apoia os pés no chão e retorna devagar. Quer saber como essas aulas acontecem presencialmente aqui na DPM? Fica de olho no comercial. E aí, curtiram? Entre no nosso site adpm.com.br e dê uma olhada na nossa grade de aulas presenciais. A gente vai entrar na parte de flexibilidade do treino, então puxa o seu colchonete ou alguma coisa mais macia para você apoiar os seus joelhos e trabalhar com mais conforto. Agora a gente vai trabalhar com abertura de quadril. E a primeira posição é a do sapo. Vira a ponta dos pés lá para fora. Os joelhos bem afastados. E aí já coloca os cotovelos apoiados no chão. Encontre um alinhamento entre o glúteo, entre o quadril, né, e o joelho. Deixa as pernas se afastarem sem resistência e começa a jogar o peso para frente sem pressa. Leva para trás. E vai fazendo essa movimentação no seu tempo. Sinta o alongamento em diferentes ângulos. Uns vão ter mais dificuldade quando vierem para frente, outros para trás. Vai sentindo como seu corpo se comporta. Aproxima os seus pés lá atrás e faz a pose da criança, com os braços estendidos lá para frente. Passe um braço por baixo do outro e faça uma torção, colocando o ombro lá no chão.
O braço que está acima da cabeça vai um pouco mais para frente, alonga bem a região das costas. Tenta encontrar conforto em cada posição. Já troca o lado. Pra sair dessa posição agora, hein? Apoia as duas mãos no chão. E aí vai aproximando os joelhos. Out! Bela alongada. Deixa os joelhos bem próximos ou até mesmo unidos. Leva o bumbum pra frente, que a gente vai fazer a pose do camelo. Os pés vão ficar em ponta lá atrás, com os dois calcanhares pra cima. E aí você vai forçar o bumbum pra frente, fazendo uma extensão no quadril e uma hiperextensão na coluna também. Você pode ficar aqui apoiado, se quiser, ou circular o braço direito lá pro alto e tentar buscar o seu calcanhar do mesmo lado. Chegou? Passa isso pro outro braço agora. E aí os dois vão lá pra trás. Essa é uma posição que não é confortável para a maioria, então vamos combinar uma coisa? Quando ficar muito desconfortável, você pode desfazer por alguns segundos. Depois volta para a posição do camelo, onde a gente vai ficar até o final. Abrindo, alongando toda a parte anterior do corpo. E a cabeça vai ficar na posição que você achar melhor, não tem regra agora. Pode desfazer a posição e vamos nos sentar. Faz o seguinte, puxa a perna direita e coloca sobre a perna esquerda na meia lótus ou no chão, vê o que fica melhor. Vai inclinando o tronco à frente, se der, se não der pode apoiar os braços aqui atrás, veja o que fica melhor. Seu treino, suas regras. Na próxima expiração, vai com os braços um pouquinho mais pra frente. E a gente vai girar pro lado esquerdo, como se alguém estivesse te puxando em direção ao teto. Já retorna e troca o lado. Perna esquerda à frente da direita ou sobre a direita. Os dois ossinhos do bumbum bem apoiados lá no chão e leva o tronco lá pra frente. Na próxima expiração, tenta avançar mais um pouco. E gira, elevando o braço direito. Gira o peito todinho lá pro lado. Vou mudar de posição. A gente vai ficar aqui, com a perna direita à frente e a perna esquerda lá atrás. Os dois joelhos no ângulo de 90 graus. Projeta a pelve pra frente e sinta alongar a região anterior do quadril. Pode ficar aqui ou pode subir o braço esquerdo, inclinando o tronco lateralmente. Digamos que aqui seja um nível iniciante, aqui um intermediário. E no mais avançado, você pode tentar tirar o joelho de trás do chão, além de inclinar o tronco. Batendo um vento noroeste aqui. Opa, troca o lado. Apoia o joelho no chão e troca, perna esquerda à frente. Passa o passo a passo. Primeiro empurra o bumbum pra frente e já começa a sentir isso aqui alongar. Dá aquela alinhada na postura e eleva o braço direito, inclinando o tronco lateralmente. Esse é o nível 2. Você fez com a perna estendida para o outro lado, pode subir comigo ou fica aí.
sentir o vento de um lado, tem que sentir o vento do outro. Pode descer, colocar o joelho no chão e entraremos nas torções, pose da criança para começar. Braço lá para frente, o bumbum fica alto e você leva o peito em direção ao chão. Aprofunda a respiração. Tenta aumentar o espaço entre as suas vértebras. E entra no cachorro olhando para baixo, mudando a posição dos pés lá atrás. Sobe bem o bumbum. Afunda a cabeça entre os dois braços. E já vai caminhando para frente. Até que você suba lá na montanha estendida. Inspira. E ao soltar o ar, vira de frente para mim, flexionando os dois joelhos. Uma mão vai lá no joelho oposto e a outra vai lá para trás. Geralmente, nessa posição, um joelho desliza para frente do outro. Então dá uma olhada, tenta distribuir bem o peso nas duas pernas e acertar esse alinhamento. Agora pensa na perna oposta ao braço que está estendido lá para trás. A gente vai dar um nó agora, hein? Presta bastante atenção. Dá um passo bem grande para trás. Alinha o tronco. Tenta descer um pouquinho mais. E esse braço que está esticado vai tentar tocar a coxa lá atrás. E eleva o braço que estava aqui na frente. Olha para o alto. Primeiro desfaça a posição dos braços, dá um passo para frente e vamos trocar o lado. Eleva os dois braços e inspira. E a torção vai sair para o lado oposto agora. Dá uma olhada para baixo, alinha os pés, alinha os joelhos. Já vem chegando do outro lado agora, hein? Com a perna oposta e a que vai para trás. Dá um passo bem grande, ponta do pé lá atrás, leva o tronco alinhado com a pelve e abaixa, flexionando o joelho da frente. Se quiser evoluir a posição, esse braço vai lá na coxa de trás e eleva o da frente. Pode desfazer a posição, dá um passo para frente, inspira e leva o tronco para frente numa flexão de quadris. A gente vai ficar bastante nessa posição agora. Vamos dar um enfoque, vamos jogar o foco dos alongamentos para tudo que é atrás do corpo, posterior de coxa, glúteos, região lombar. Deixa a cabeça pendurada lá para baixo. A gente vai entrar no último momento do treino. Alongamos até o fio do cabelo hoje. Pode permanecer aqui, entrelaçar os seus dedos, juntar a palma das mãos e levar os braços lá para trás. As mãos vão voltar para baixo, apoiando.
na coxa ou nas canelas. E aí você estende a coluna. Tá que nem uma tábua de passar agora. Leva os braços, os ombros para trás e alinha a cabeça com todo o resto do corpo. Vai lá para baixo de novo. E agora sua perna direita vai lá para trás. O passo não precisa ser muito grande, isso aqui é a posição da pirâmide. Eu só quero que os dois pés fiquem voltados para a mesma direção, pontas e calcanhares. E aí, se precisar dobrar um pouco a perna da frente, dobre, mas eu quero que você sinta alongar isso aqui, ó. Desce mais um pouquinho na próxima expiração. Vai acalmando a sua respiração. E apoie na canela ou na coxa, para deixar a coluna bem ereta de novo. Bastante ativação abdominal agora, para dar sustentação para as costas. E já vai levando os braços lá para baixo. Vira os dois pés para frente. E agora a gente faz a pirâmide do outro lado. Caminha com as mãos. E a perna que vai ficar atrás agora é a esquerda. Encontre os melhores ângulos para trabalhar desse lado. Tá tudo bem se você sentir uma diferença de um lado para o outro. Se trabalhar com consciência, essas diferenças tendem a ficar menores. Desce mais um pouco. Veja se não está restando nem um pouquinho de tensão, principalmente nos ombros. Estende a coluna, apoiando na canela ou na coxa. Mais um ciclo de respiração completo aqui. E volta a descer o tronco à frente. Já virando para mim. Os dois pés voltados para frente. Desce ainda mais a cabeça. Flexiona ainda mais os quadris. E agora, sem pressa, flexione os dois joelhos. A gente vai sentar. Pernas bem afastadas. Leva o tronco lá pra frente. E ao subir o tronco, flexione a perna esquerda. Traga o calcanhar para bem perto da virilha, esse pé para perto da perna direita. Vai inclinando o tronco para o lado direito, desce de lado para sua perna. E eleva o braço direito, braço esquerdo, braço oposto. Inclina o tronco, sinta o alongamento de toda a lateral do tronco. Tenta levar esse ombro de cima para trás. A
gente vai torcer agora pro lado contrário. Deixa essa mão apoiada, mão esquerda, perto do glúteo e suba numa espiral. Aqui você vai levar o bumbum pra frente e a parte superior do tronco para trás. Deixa o braço bem solto. E senta para trocar o lado. Vai inclinando e eleva o braço direito. Desce de lado para sua perna estendida. Vai levando o ombro para trás, intensificando um pouco mais essa posição. E o braço direito vai para o chão, a mão vai para o chão, sobe no espiral. Sentados, a gente vai terminar na pose do bebê feliz, então deita de barriga para cima, flexiona os joelhos, segure na parte interna dos seus pés, levando os joelhos lá para baixo. Sinta sua musculatura toda trabalhada, sua mente relaxada. Abraça as duas pernas, faça alguns balanços para os dois lados. E rola para frente até sentar. Espero que vocês tenham gostado do treino de hoje. Inscrevam-se no canal, ativem as notificações e eu vejo vocês no próximo treino. Obrigada!